selamat datang di channel Alibers Tuber. Terima kasih banyak pada Anda semua yang telah hadir di channel ini. Semoga Anda semua selalu berbahagia dan selalu ada dalam berkah kesehatan, juga lindungan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Alibers Tuber akan temani waktu Anda selama beberapa menit ke depan. Video kali ini kita akan lihat Profesor Gitar Luar Negeri memeriksa cover Alibata 6, salah satu lagu dari Linkin Park. Seperti apa keseruan reaksinya dari sang ahli gitar? Mari kita cek bersama. Olá pessoal, estou aqui novamente, professor Rodrigo Alencar, para mais um react. E hoje eu trouxe novamente o Alibata. Então hoje, atendendo a vários pedidos, eu trouxe o react da música Number, do Linkin Park. E vamos lá pro nosso react. Começando. Aiô. Eu vou parar um pouquinho, dá vontade de nem parar, né? Mas é muito impressionante, é muito cuidadoso, é muito delicado, é muito visível o cuidado que ele tem com cada nota, com um arranjo. Então aqui, no caso dele, do Alibata, eu vou chamar ele assim até alguém me corrigir. O que a gente mais nota é a musicalidade que ele traz. É o cuidado com o timbre, com os ataques, com a dinâmica forte e fraco, né? Se vai ser feita as notas através de harmônicos, ou se vai ser feita no grave ou no agudo, você pode ver que para dar um destaque em cada coisa, a voz do Linkin Park ele faz com double stops, que é quando você toca duas cordas juntas, né? Inclusive você vê ele fazendo bastante isso com o dedo, e tocando, né? Porque com o indicador ele vai encostando o dedo na corda e com o outro dedo ele vai atacando todas. Para quem não sabe, em determinadas proporções da corda você consegue tirar esse tipo de som, tá? Então pega aí. Sepertinya akan mencontohkan ya. Se você pega exatamente na metade do violão, você tem os harmônicos, entendeu? Tá vendo? Você tira uns harmônicos de cada corda. Isso acontece aonde? Nas proporções, nas primeiras proporções no violão. O que eu quero dizer é, tipo, na metade da corda, que inclusive acho que eu já mencionei em algum vídeo aqui no canal, mas só para evidenciar bastante, porque é uma coisa que ele trabalha muito bem dentro da música. Yeah. Só colocando lá de volta, né? E voltamos a ver o trabalho dele. Volta. O que aconteceu aqui? Gente, que loucura! Peraí, ele mexeu no traste pra... Ele fez um harmônico e girou a tarraxa, é isso? Exatamente isso, ele faz um harmônico lá embaixo e gira a tarraxa do outro lado. Gente, muito interessante, você viu que ele faz... É como se fosse um bend na corda solta com um harmônico.
Muito bonito, muito bonito. Porque o que que acontece nesse caso é o arranjo que ele faz, como que ele organiza as notas, como ele organiza o ritmo, como ele organiza a música que ele está fazendo a homenagem, né? E muitas vezes isso é o que denota a grande qualidade desse artista. Yeah. Bonita, essa frase ficou linda. Lindo demais. Ele é chamado como King the Harmonic, né? O pessoal chama muito ele, eu vi nos comentários. E é uma figura inspiradora, você tem que olhar para isso e se inspirar. Olha que bonito que ele tá fazendo. E vamos continuar aqui. Lindo, encerrando como começou. Show demais, muito bom. Muito bom mesmo. Então, se você gostou aqui desse vídeo, gostou desse grande talento, então foi fantástico mais essa obra. Essa eu gostei até mais do que da última que a gente viu, da Bohemian. Muito obrigado a todos que participaram aqui, que estão vendo esse vídeo. Muito obrigado a você que está aqui comigo e a gente se vê no próximo React. Até mais! Sekelas profesor gitar saja sudah mengakui kualitas permainan Alif Bata. Bagaimana dengan Anda? Cek link di bagian deskripsi dan kunjungi reaksi originalnya. Sampai di sini, Alifertube, teman di waktu Anda. Semoga Anda semua terhibur. Terima kasih atas dukungan yang Anda berikan pada channel ini. Dan terima kasih Anda yang telah menyimak sampai akhir video. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Salam Alifert!